Enfim, chegamos ao final de mais um ano. Para muitos, esse foi um ano difícil, de muita luta. Para outros, apenas mais um ano que acabou. Independente de como tenha sido o seu ano, toda virada é um momento de muita reflexão. É o grande momento de fazer promessas, pedidos e simpatias. Momento de pensar nos nossos sonhos, nas nossas metas. De colocar em prática aquela grande ideia. Sonhar é o verbo mais bonito que existe, mas realizar é o verbo mais importante da vida. E todos nós sonhamos muito e temos muita esperança também. Vai acontecer isso, vai acontecer aquilo. A virada é como se fosse uma segunda mágica, que só ocorre uma vez por ano. E fazemos promessas e mais promessas. Entrar na academia, emagrecer alguns quilinhos. Está bem, vai, muitos quilinhos. Passar em um concurso público. Parar de fumar, sei lá, tanta coisa. E videntes fazem futurologias. E por falar em previsões, o mundo não acabou. Escutamos tantas besteiras. Enfim, mulheres escolhem a cor da calcinha. Vermelho é paixão, amarelo é dinheiro. Eu não sabia, amarelo é dinheiro? Não, verde? Fico aqui pensando, poderia dar certo a Mega Sena da virada, hein? Eu sei que dinheiro não traz felicidade, mas nada melhor do que sofrer em Paris, né? Tanta coisa poderia acontecer. Um grande amor, filhos... Uma casa nova, um emprego novo. Na virada é tradição pular sete ondinhas, oferecer flores para Iemanjá, beber e beber muito para esquecer o triste ano que passou ou para celebrar a esperança de um ano melhor. Realmente não sei. Mas a virada do ano é um momento mágico, um grande momento para refletir. Não importa o seu país, não importa sua cor ou etnia, sua sexualidade, se você é rico ou se você é pobre, nada disso importa. Somos tão diferentes. Mas, ao mesmo tempo, somos todos iguais. Enfim, chega de jogar conversa fora. Vamos direto ao ponto. Quer combinar uma coisa diferente, topa? Vamos começar esse ano não com palavras, mas sim com gestos? Gestos como os que estou fazendo agora. Atitudes. Chega de promessas, chega de palavras. Chega de ações momentâneas, que só duram uma simples segunda-feira. Vamos libertar esse gigante que mora dentro da gente. Então, vamos combinar? A partir desse ano, todos os dias serão segunda. Segunda, outra segunda e outra. Calma, eu sei que você odeia as segundas, mas pense nas segundas como dias de mudança, dias de se iniciar algo novo, dias de atitudes. Assim, todos os dias serão dias de realizações. E falando em mudança, topa mudar outras coisas também? Que tal abandonar o preconceito, boa, né? Para de julgar as pessoas. Que tal respeitar mais a opinião dos outros? Respeitar mais os seus semelhantes? Respeitar o planeta também? E se você pensou em me julgar por essas folhas, saiba que essas folhas são de reflorestamento. Deixe os pensamentos ruins de lado. Abandone as críticas não construtivas. Jogue fora este rancor pesado que você carrega. Liberte-se! Não dê ouvidos aos rótulos da sociedade. Seremos eternamente vítimas dessa ignorância. Reinvente-se, tenha mais coragem e lute com muita garra pelos seus sonhos. Esqueça-se do passado, viva o presente e prepare-se para o futuro, pois o futuro está logo ali. E para finalizar, deixo-lhe uma folha em branco. Eu não sei se você vai escrever nela, mas você aceita uma sugestão? Escreva realização. Escreva também determinação, respeito. Quero lhe desejar muita saúde, muita paz, muita alegria, muito amor e muitas realizações. Esses são os meus votos. Por um novo eu, por um novo você, por um novo nós e por um mundo novo. Feliz Ano Novo. Responsável, né, pelo curso de vocês. Então, eu gostaria de deixar uma mensagem para vocês, né? Gostaria primeiramente de agradecer a
aos professores, aos organizadores, a todos os funcionários do IDOT e principalmente a vocês, né, pela confiança depositada na gente nesse ano que passou, esse ano de 2015, que foi um ano de bastante trabalho, né, mas também um ano de bastante realizações. Né. E desejar, né, para vocês todos um ano cheio de, esse ano que vai entrar, um ano cheio de paz, felicidade, de muito amor, né, de muitas realizações. Tá? E só lembrando para vocês que esses sentimentos, essa conquista que a gente tem de ter felicidade, paz, amor, ela deve ser um movimento seu, uma escolha sua. Né? Depende de você adquirir tudo isso. Nós podemos encontrar, receber esses desejos de pessoas, observar pessoas, referências, né, que nos servem de modelos. Então, espero que o IDOT seja um bom modelo para você, para que você consiga isso na sua vida. Mas também gostaria de falar para você que isso depende única e exclusivamente de você. É um movimento seu nessa direção que vai te proporcionar tudo isso. O IDOT espera que você seja capaz de realizar esse movimento interno. Né? O IDOT espera que você faça as suas escolhas nessa direção e que você seja um osteopata realizado, uma pessoa realizada, para que nós possamos ter uma vida plena. E que isso possa acontecer, né? Todo ano é um ano de mudança, e que 2016 possa ser esse grande ano para você. Pessoal, todo ano o IDOT escolhe uma música, normalmente é escolhida essa música antes do nosso congresso, e é uma música que retrata o momento que nós estamos passando, e ela serve de inspiração para o nosso trabalho, para a nossa vida, é uma música que nos diz algo. Então eu gostaria que nós vamos reproduzir essa música aí para vocês, né? E fica essa música como uma mensagem do IDOT, né, para a vida de vocês. Espero que vocês gostem, espero que vocês possam, se não souberem cantar como eu, leiam essa música e incorporem essas palavras para vocês, que eu acredito que elas só farão bem a vocês. Palma da mão, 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 palma da mão. É o seguinte, a gente nunca deve desistir do que a gente quer. Por isso que Deus existe, pra que a gente tenha fé sempre. E nunca desista do seu objetivo. E muita calma nessa hora. E deixa acontecer naturalmente, que o bicho vai pegar. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente, não se apavora. Se na vida encontrar desamor, vai saber esperar a sua hora. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente, não se apavora. Se na vida encontrar desamor, vai saber esperar a sua hora. Às vezes a felicidade demora a chegar. Aí é que a gente não pode deixar de sonhar. Guerreiro não pode dar luta e não pode correr. Ninguém vai poder atrasar quem nasceu pra vencer. É dia de sol, mas o tempo pode fechar. A chuva só vem quando tem que molhar. Ei, na vida é preciso aprender. Se colhe o bem que plantar, é Deus quem aponta a estrela. Palma da mão! Pega essa cabeça, vem com o pé e vai na fé. Vai dessa tristeza embora. Se na via palma da mão, vai saber esperar a sua hora. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente, não se apavora. Se na vida encontrar sabor, vai saber esperar a sua hora. Às vezes a felicidade demora a chegar. Aí é que a gente não pode deixar de sonhar. Guerreiro não pode.
pode dar luta e não pode correr. Jamais ninguém vai poder atrasar quem nasceu pra vencer. É dia de sol, mas o tempo pode fechar. Chuva só vem quando tem que molhar. Ei, na vida é preciso aprender. Se colhe o bem que plantar, Deus quem aponta a estrela que tem que brilhar. Pega essa cabeça. Tá, vai!